vamos começar esse bracelete preenchendo os alfinetes com a pontinha já feito o arco. Eu coloco uma miçanguinha, um canutilho torcido, mais uma miçanga e o outro canutilho. E vou fazer o outro arco no mesmo sentido que esse. Eu preenchi 33 alfinetes da mesma maneira que esse aqui. Agora eu pego o fio com as duas pontas e vou colocar aqui 12 miçanguinhas. Coloco 12 miçangas, depois com mais uma, eu venho aqui, passo por uma ponta e passo a outra ponta ao contrário, para fechar aqui, junto as duas pontinhas e puxo, para centralizar. Acabei no meinho, formou essa voltinha aqui. Agora eu começo a preencher. Colocar um canutilho de cada lado, mais uma miçanga de cada lado, mais um canutilho de cada lado. Agora eu coloco 5 miçanguinhas de cada lado. Agora eu começo com as miçangas grandes, uma de cada lado. Agora, eu vou passando pelos alfinetes. Um arco de cá, um de lá. Mais uma miçanga de cada lado. Mais um alfinete. Eu vou colocar o alfinete sempre virado na mesma posição. No caso, o torcidinho tá pro lado de cá. Mais uma miçanga para cada lado. E assim eu vou colocando os alfinetes sempre na mesma posição e separando eles com uma miçanga. Coloco assim todos os alfinetes. Preenchi tudo, agora eu vou finalizar da mesma forma que o outro lado. Duas miçangas pretas, 5 miçanguinhas de cada lado, dois canutilhos, duas miçangas, mais dois canutilhos. Agora eu fecho com uma miçanga, passando uma ponta para cada lado. Fechei. Agora eu coloco 12 miçanguinhas e dou um nó. Dou 3 nós e escondo as duas pontinhas, voltando por dentro das miçangas. Agora, com uma argolinha, de um lado eu coloco o fecho. E do outro lado a correntinha para regular. E o bracelete está pronto. Agora eu vou fazer o brinco em um alfinete com cabeça. Eu coloco uma miçanga, o canutilho torcido, mais uma miçanguinha,
dois canutilhos e outra miçanguinha. E fecho aqui, fazendo o arco. Faço 8 iguais a este, 4 para cada brinco. Depois eu pego um alfinete sem cabeça, com o dedo mesmo eu moldo ele, redondinho assim. E vou colocar aqui um alfinete, uma miçanga, outro alfinete. Miçanga, alfinete. Coloquei os 4 alfinetes, intercalando com a miçanga e uma miçanga para cada lado também. Agora eu faço uma argolinha de cada lado. Termino de fechar com o dedo mesmo, assim, devagar. Com uma argolinha eu passo aqui nos dois e prendo na base. Fica assim, tá aqui o parzinho. Então, um brinco e um bracelete, bem simples de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha e até o próximo vídeo.